Então, isto é um, a gente chama-lhe o Nintendo Switch Tour. Basicamente é uma... Posso dizer que é um roadshow, que é uma viagem que a Nintendo costuma fazer à Espanha todos os anos pela costa espanhola. E, entretanto, este ano decidiram visitar os nossos irmãos, os portugueses. Decidimos trazer também o evento cá a Portugal. Achámos que os portugueses iam gostar bastante. Este ano estamos a trazer apenas a três modalidades. Foi Tavira, agora estamos em Lagos. Depois será em Portimão os próximos dois dias, acaba no final do mês. E para já, pá, as pessoas estão a aderir imenso. Temos o Mr. Remedy, o famoso streamer, também aqui a animar as hostes. E para já está a ser bastante divertido.